Capítulo 1. Como eu queria que você ficasse. Eu não sei por onde começar. Então deixo que meus sentimentos falem por mim. Nunca fui bom em dizer o que sinto olhando nos olhos, mas talvez, escrevendo, eu consiga te alcançar de verdade. Talvez até te tocar de um jeito que as palavras faladas nunca conseguiram. Escrevo isso para te agradecer por ter passado pela minha vida. Eu ainda não sei se o que a gente teve foi passageiro ou se era algo que poderia ter ficado. Mas independente do tempo, já foi suficiente para deixar marca. Porque, antes de tudo, você apareceu quando eu estava perdido. Eu precisava de alguém que me devolvesse um pouco de esperança depois de tantas decepções, de tantos finais que pareciam iguais. E sem perceber, foi exatamente isso que você fez. Você chegou sendo meu teto quando o desespero caía sobre mim como chuva, quando eu já não sabia mais onde me esconder, nem como me proteger de tudo que eu sentia. Então você veio e foi minha sombra quando tudo era dor, quando o mundo pesava demais e eu já não tinha forças para continuar. E mesmo assim, eu queria que você ficasse, porque foi você quem trouxe cor para uma vida que já não tinha mais nenhuma. Você chegou devagar, e quando eu percebi, tudo começou a fazer sentido de novo. Mas talvez o destino não queira a gente juntos, e essa é a parte que mais machuca. Porque não importa o quanto eu queira, nem sempre o que a gente sente é o que a vida permite acontecer. E dói saber que quem me salvou do caos talvez seja a mesma pessoa que eu vou ter que aprender a deixar ir. Mas ainda assim, eu só consigo agradecer por você ter existido em mim. Eu queria que você ficasse na minha vida, que a gente tivesse construído um futuro juntos. Daqueles que nascem em conversas simples, onde a gente fala do amanhã como se ele já fosse nosso. Eu queria que os nossos 20 e poucos anos tivessem se encontrado no tempo certo, que virassem uma daquelas datas especiais que a gente guarda para sempre. Pra lá na frente a gente olhar para trás com um sorriso leve e dizer, foi ali que tudo começou. Mas em vez disso, talvez tudo isso fique só como um sonho. Bonito demais para ter sido real e doloroso demais para ser esquecido. Eu queria ter tenido mais tempo com você. Tempo para entender seus silêncios, para decifrar o que o seu olhar dizia quando as palavras não vinham. Queria te descobrir com calma, como quem encontra um livro raro e lê devagar, com medo de chegar ao fim, aprender o jeito do seu sorriso, entender seus momentos quietos, decifrar seus olhares perdidos, sem precisar que você explicasse nada, e aos poucos guardar em mim cada parte sua que você deixasse mostrar. Mas o tempo foi curto e ficou essa vontade silenciosa de tudo que a gente ainda podia ter sido. Será que ainda é tarde para você ficar? Ou ainda existe tempo para a gente começar de novo? Para terminar uma história que ficou pela metade? Será que ainda dá para juntar tudo o que a gente sente e transformar isso em algo nosso? De verdade, às vezes eu me pego pensando se, no meio de tudo isso, a gente não merece pelo menos tentar. Nem que seja sem promessas, nem que seja sem garantias. É tenter. Você me daria esse momento, essa chance de felicidade, mesmo que breve, mesmo que incerta, mas real o suficiente para valer a pena? Você aceita viver tudo aquilo que a gente sonhou sobre o futuro comigo? Aceita transformar planos em realidade, medos em coragem e o e se em um a gente conseguiu? Porque, no meio de tudo o que eu sinto, o que eu mais quero saber é simples. Se ainda existe um nós esperando para acontecer, e se no fim tudo o que restar de nós for só lembrança, ainda assim eu vou guardar você como a coisa mais bonita que quase aconteceu na minha vida. Mas, sendo sincero, eu não queria que fosse quase. Eu não queria ter que aprender a viver sem você, nem fingir que isso aqui não significou tudo para mim, porque significou e ainda significa. Então, antes que vire só saudade, antes que o tempo leve o que a gente nem chegou a viver, fica. Mesmo com medo, mesmo sem certeza, mesmo sem saber como vai ser, só fica porque eu sei que se você for embora agora, vai levar com você a melhor parte de mim.